Está a acabar, não é festa não. Está tá a meia, está a acabar. Está acabando. Está acabando de roubar. São hoje e amanhã. Hoje é o que é cá à noite? Já não temos um Sons da Ilha. Sons da Ilha. A tourada agora à tardinha, não é? Tourada às 6. E acaba amanhã a que horas? E acaba amanhã com o Vasco Daniel. Às horas que eles quiserem, não é? Às horas que eles quiserem. Sim, senhor. Já temos mordomos para o ano, não é, meu amigo? À partida, sim. Sim, é coisa disso, amigo. Ali na urbanização a coisa não tem sido muito boa. Não, tem sido muito ruim, não tem sido muito ruim. É verdade. Hoje é rectoe, não é? Hoje é rectoe. Eu vou ser pertinente, rectoe-lhe porquê. Olha, porque foi uma escolha, sei se voltou. Acha que este ano a coisa está a correr bem aqui para os lados do rectoe, a nível do Rádio Sacorda? Penso que sim. Uhum. Penso que essa casa tem safado bem. Tem saído uns bons pulos para fora. E que a manhã tem acompanhado muito, mas acho que mas sim. Mas tem. Peço, senhor. E vai com tudo bem hoje. Vá, não é? Um pouco na chuva. O ambiente aqui, apesar da chuva, tá bom. Não é chuva, é uma ruinha. Tá bom. As pessoas aderiram bem, tá bom. Uhum. Chama-se evento molhado e vento abençoado. Uma falha. É, não é? Uma falha, não é? Está bom, sim senhor. Está tudo obrigado ali a comissão, ali da. Na só falta o Aníbal. Ah, é? Vou falhar abaixo porque com as coisas que era preciso, mas o rosto está tudo ali. Mas o Aníbal também é preciso, sim, abriga-se em qualquer lugar. É, em qualquer um conto. É, não é? É verdade. É como um grilho, metes-lhe um buraco e já está. É verdade, sim senhor.
Olha, um grande abraço para vocês. Obrigado. Tudo bom, está bem? Obrigado, obrigado. A gente vai ver estas brincadeiras aí. Só parece que está com medo da vaca. Sem uma vaca beijinha, é logo diferente, fica logo tudo assim a tremer. Sai daí, caralho, quero espar! Vai! Vai! Vai tudo! Ganhou! Essa foi mulher. Conta já com os meninos, conta. Oh, homem, também não é assim. Não arranja, sei lá. Carga, homem. Agora já não é brasileiro, é? Não. Agora é quê? Agora é açoriano ou é terceirense? Eu sou terceirense. Sim, sim. De corpo e alma. Sim, sim. Mas está, onde é que está? No Brasil, não? Não, eu estou na América. Ah, na América? Em que zona? Na Costa Leste. Costa Leste. E este ano, 2022. Tu tens lá família, não? Então, ataca senhor, a Providência. É mesmo, ali, amigos da terceira. Ué, eu vejo o teu canal lá fora, na América. Isto este ano, as saudades bateram forte neste pessoal, e não que foi? Diabo. Isso foi imigrantes para aí abaixo que foram disparados. Foram disparados. E não sei se a gente tem mais imigrantes na ilha do que habitantes da ilha. Eu penso que é mais imigrantes. Por isso é que há muito dinheiro aí, há muita cerveja. E se eu acho que é 50-50, é? Tá. Talvez, ou 55-45. Como é que o senhor se chama hoje? Eu chamo João Faria. E veio aqui ao convívio do Lameirinho? Exatamente. Hoje... A família, olha, a família aqui, já veio. Raul, a minha esposa está ali, está todo mundo aí, alguns 50. Uhum. O senhor é de que zona aqui da ilha? É mesmo ali Lameirinho? Eu fui criado ali na Vinha Brava. Ah pá, uma boa zona ali. Zona na Vinha Brava. Nasce água, nunca faltava água ali. Ei, caramba. Não é? Era sempre alguém ali a correr. Meu pai teve um moinho lá dentro, na nasce água. Ah, o seu pai era dono do moinho. Era moleiro. Eles tentaram aproveitar aquele moinho, não foi? Ou fazer uma cosita para preservar o moinho? Eu nunca mais fui lá dentro. Nunca mais fui lá dentro. Está bonito ali para dentro. Está? Está. Pronto, não é nada do outro mundo, é ali água a correr, quando a chuva mais intensa. Aquilo é do Rei Botelho, anyway, aquilo é de Baldaia, aquilo, não é? Aquilo não sei, há ali uma parte dos serviços municipalizados e também até pode ser de Baldaia. Eu penso que sim. Eu não tenho esse conhecimento, você está a perceber? Sim, senhor. É, sim. Vamos ver esta montanha capilar. Vamos. Eu quero ver se apanha uns passos bons, mas não está fácil. Não está fácil. Eu penso que ele tem que ir lá dentro, ali, um grande capinha. Era um grande capinha na sala da sua. Eu já tenho o guarda-sol da mulher, a mulher que tem o guarda-sol, é verdade. A vaca se calhar gosta mais de guarda-sol das senhoras, é não é? Ele era capinha, era? Não. Ah, não. É porque hoje em dia qualquer um consegue ser capinha, logo que não seja pegado, não é? Exatamente. Raul, não se erre, não se erre, Raul. Ele leva algum por hoje, não? É tudo corrido? É tudo corrido, ok. Viemos aqui aproveitar alguma coisa? Vai hoje alguma tourada ou não? Ah, vamos à Algoalva? Algoalva está forte também. Vamos aproveitar a Algoalva. Aliás, hoje está fortíssimo, são 6 touradas hoje. Hoje, exatamente, vamos aqui ao mato aproveitar alguma coisa. 3 de dia, 3 de noite. Hoje é para arrebentar. Algoalva, Futeira, Lameirinho, 5 Ribeiras, Porto de São Mateus. Quem não for hoje, é porque não quer. Quem não quiser ver uns guardas é porque não quer mesmo. Homem, é verdade. Quem não quiser ver cornos é porque não quer. Hoje não falha nada. Quem não quiser ver cornos é porque é cego.
consegue. Nem mais. Hoje é mesmo sem querer. Oh. Sim, senhor. Já está aqui há uns dias em Lisboa, já? Chegamos a semana passada, só. E vão quando, para trás? Para a semana que vem, só 12 dias aqui. Homem, bem bom. Mais vale que destino a boca do que fartar. Antes aproveitar 12 dias de que nada. O senhor é da Califórnia, não é? Da Califórnia, exatamente. Em que zona? No Vale de Los Banos. Los Banos. Eu estava aqui a dizer ao senhor aqui da Zona Leste, que este ano foi, gente, queria mais coisas parar, a saudade este ano bateu, foi uma coisa fora de normal. Também foi muito tempo parado, não foi? Ah, sim, senhor. É meia laxa, a sua freguesia. Como? Qual é? Nasceu Praia da Vitória. Nasceu mesmo na praia toda? Mesmo no Largo da Batalha. Ah, está bem, foi mesmo no Largo. Mesmo, exatamente, mesmo no Largo ali no meio do Largo, não é? Exatamente. Não vi ao hospital, a sua mãe teve o seu mesmo ali no meio do Largo. Não, por acaso foi no hospital. Se calhar foi. Oh, foi, já estamos assim um pouco... Já estavam envolvidos na altura. Demos os cores da praia, no hospital da Praia da Vitória. E só para a gente se localizar, como é que o senhor se chama hoje? É Machado, mas... É Machado na praia... Na Califórnia, mas aqui era conhecida por Rocha. O Rocha? Rocha da Praia. Veio aqui até ao mato, veio essa mata? Vamos ver aqui, passear aqui um pouco, usar um bocadinho, beber um copo de vinho, uma cerveja. Está, e assim a festa. Está convidativo mesmo, apesar da chuva, está convidativo, a gente vai sempre qualquer coisa. Um dia lindo. É verdade. Temos aqui, bem. Aqui na falha muito, o terceiro, nem se faz a festa de qualquer maneira. Não, de qualquer maneira, não, não, não é verdade, é. Seja logo fogo. Ainda outro dia, mesmo seja um copo dia, de água. Eu fui à Terra Xanca, era para filmar a tourada à noite e fui todo alegado para casa, mas é como tu dizes, mas foi consolado. Mas consola. É consola, mesmo seja um copo de água, está aqui, cai bem. Não faz mal, a gente está para tudo. Estamos aqui para a festa. É verdade. Eu queria ver os senhores a fazerem um passo ali à vaca, mas não está fácil. Não. Há duas semanas cheguei na quinta-feira e na quinta-feira houve tourada nas Quatro Ribeiras. Chuva para caramba. E fui à tourada antes. Ai, foi. Tanta água, sério. Cheguei a casa, tudo, mas fiquei na tourada. Chegou a casa também, foi só limpar a toalha. Foi só limpar a toalha, já está. Já estava lavado, já estava lavado. Não precisava sabão nem nela. Não, ainda gastou a água da casa. Não é verdade. Oh, isto aqui, foi de graça. Aqui dá para tudo. Dá para tudo. Vocês são a máquina. Homem, estou a ver as vacas! Boa, não chamou o pior. Era para as pessoas terem valor. 5 vacas? Vocês vão torear lá em baixo, no Lamarim, não? Foi só aqui em cima, não foi? É só aqui. Só fazer a graça, não é? Mas porque ainda são novos, para torear. Ainda tens medo ou já não tens muito? Medo já não tens muito. Se já tens. 17. Mais um aninho ou dois, não é? Mas gostas de andar à frente dos dois, é? Gosto. Ah. Entre tantos. Dá aquela picazinha, não é? Como a gente costuma dizer. És mesmo lá de baixo, é? Ou... Não, estou ali, sou o Raminho. Do Raminho? Ok. Depois onde é que vais? Vais para algum trabalho? Eu para a Futeira. Futeira quem é? O Esquiel, é verdade. Tens também a ganaderia preferida ou não? Tá. É o esquia. Thank you.
Vera, os teus estão a ver. Por aí, o tempo de leite, pois, velho. Oh, por aqui. Por bem. Vem, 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 fora! Anda! Bom, vocês agora para aqui. Imagina que tenho. Oh, Nível, tá, estive a falar com o teu colega ali, ele está tá na reta final das festas, não é? Qual deles? Um de camisa verde, que até está aí, é o tio que está aí de fora. Ah, sim, o Jorge Pereira. É verdade, hoje termina ou termina amanhã à noite? Amanhã à noite. Tem corrido bem, não é? Graças a Deus, aqui tem estado mais um. Hoje é que a chuvinha vai fazer uma visita, mas isso mas não faz parte. Caso. Faz parte. É verdade. A gente não tem chuva, é porque não tem chuva. Se tem muito calor, é porque está muito calor. É verdade. A gente não, eu disse a ele, para a gente está sempre o bom. Ser humano nunca estava. É, a gente tem sempre que te quer. Não. Mas o Deus é que manda, é isso é da natureza. É verdade. Temos então hoje o Rico Botelho no Lameirinho, não é? Certamente o Rico Botelho, e depois tem à noite a atuação do Marco Rosa, mais ou menos. Sim, senhor. E vocês quase que encerram a sua missão, amanhã à noite encerram a sua missão. Amanhã vem encerrar e depois já sabe, tem com o Vasco Daniel, uhum, e a Liliana, que vem do continente. Amanhã à noite, amanhã é domingo, exatamente. Sim, e dá quanto queira, porque para quem entrou sem nenhum e fazer as festas sem nada, começar, verdade, já é muito bom. Já se fez uma ginástica grande. Vamos ter desgarradas amanhã à noite ou um espetáculo normal? É, aquilo é, é as duas coisas, dois em um. Ok. Dois em um, não é que se costuma dizer. Esse aqui é. Porque aquilo tem música desgarrada e depois também pimba que nós... Nem mais. E é bonito. Sim, senhor. E agradámos já aqueles que tinham que agradar, que os nossos, como eu disse outro dia. É verdade. Primeiro estão os nossos. É verdade. E assim. E já sei que já tenho caminhado para outra comissão, pegar na festinha. Isso mesmo. Graças a Deus. Exatamente. Tem sempre alguém que vem atrás e mete a mão. Exatamente. Para não cair o andor, como diz o outro. Segura aqui para naquele andou. É verdade. Graças a Deus temos sorte nisto, que a nossa terra então pode ser Porto, é, mas tem pessoas sempre que se encostam para dentro. Apesar de alguém dizer que a nossa terra é que é isso, que é aquilo, mas não, eles vêm todos cá parar. O que eles dizem a gente não interessa. Não interessa porque eles vêm cá parar. A gente quer lá saber. A gente está acostumado a isso. E é para o lado que eu me deito melhor. Não me acho. Olha, um grande abraço para ti e obrigado, para vocês todos. Roberto, tá bem? Força, obrigado, e saúde para ti e para a tua família. Obrigado, igualmente para ti e também para a família. Obrigado, amigo. Mas vão para fora. É. Ah. E se vai fazer com a família, peça ajuda. Exatamente. É quem é que nos salva, não é? Isso é que fiz, mas isso na trama não compensa. Ainda bem, não é isso que é. Já vais tudo bom, mas... É assim, eu pensei. Está a ver para aguentar a massa, mas ainda bem. Mas se talvez aguentar a final outra vez, já está a massa. Aí é? São nós. Eita, mas sabe quem é que está bom e não é isso? Não era 15 que vocês tiravam por uma, não é? Oh, Pintado, quem está a banhar? Não sou nem ninguém para trabalhar aí. Não és tu que estás a ver quem está a banhar. A gente somos quatro irmãos, não temos quatro trabalhos. Ou está só frio ou quem trabalha com cinco? Imagina. Por acaso é. Ele vem-me aqui dizer assim, o Alberto está ali, quer-me mostrar. Antes de entrar. Parás, vem-me. Mas é para três, filha da puta, 65, mas não tem nenhum cor. O Covid-1 vai ser liberto. Lá estão eles. É. A chover a pode ir. A vaca pode ir. Fica para o quarto touro e para o cabelo. É a estrada. Okay. Tu vais assim a andar, veja o parque deste lado. Autobus! Eu acho que sim, é a esquerda. Vem para lá! Deixa passar um para lá, meu filho! Eu ainda não sei o que é que vou fazer à minha vida, para dizer a verdade. Oh. Aqui, para ir hoje,
Dá beijinhos para fazer. São netinhos? É os meus netinhos. É os meus netos. Viemos ver se aprontam os teus. Fazem muito bem. Vão lá baixar a parada? Talvez. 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 Vamos, talvez. E eles estão adorando isto, porque pronto, eles são muito pequeninos. Mas vieram, são de fora, são de fora. Não, eles estão de cá, mas é a primeira vez que eles chegam. Bom, que engraçado. Eu tenho a minha irmã chama-se Raquel. Pronto, está bom. A minha mãe chama-se Raquel. Não vamos fazer aqui o cartão de cidadão dela, senão é uma desgraça. Estou a brincar. Boa! Abre aí, Violinda, abre aí. Olha, vai. Vai lá. Fecha, fecha. Mãe, aquilo. Para cá, tomar café com leite agora, vai lá. Não é café com leite que tu toma, não? Não, estás bom. Pensei que era café com leite para tu tomar. Pensei que era café com leite.